E hoje simplesmente eu tive o melhor café da manhã na China. Tá, eu só tive dois cafés da manhã na China. Mas, sério, esse café da manhã foi simplesmente muito bom. Chegamos no café da manhã. Oh my gosh. Olha, tem essa frutinha. Tem dragon fruit. Aquela rosa. Foi servido com chá de shoyu. O plano de hoje é arrumar minhas coisas. Porque como a gente vai ficar aqui muito tempo, eu decidi arrumar minhas coisas no armário. Geralmente eu não faço isso no hotel. Geralmente eu só deixo tipo minhas coisas na mala e vou fazer uma baguncinha básica. Mas como a gente ia ficar por muito tempo, então eu pensei melhor arrumar minhas coisas no armário, daí é mais fácil de achar as coisas. Estava eu lá editando meu vlog ontem. Só que daí eu dormi. Tô explicando meu vlog porque eu comecei vlog ontem. E agora já é outro dia. Gente, esse horário é muito louco. Porque eu fico com muito sono às 5 da tarde. E daí eu acordo a 1 ou às 2. O que eu vou fazer? Enfim, dormi com a mesma roupa, tá? Não julguem. São 3h40 da manhã. E a gente decidiu ir na academia. Por que não, né? Que eles... É, por que não? Uhul. Academia para nós! Ah, dá pra se pesar! Que legal! Já tô com 50 quilos! Eu faço um exercício! Tá, vou fazer exercício, né? Indo comer nosso café da manhã, demais! É muito bom esse café da manhã. Aham. Tô com fome. Começa às 6h30 e a gente tá descendo às 6h30. São provas. Acho que são 6h20. Ah, agora são 6h31. Tô desde as 7h30 editando vídeo. Agora são 11h15 da manhã. No, that's Cindy Lauper. That's Cindy Lauper. Oh. We need the, I'm in the car with Selena Gomez. Oh, we've got to have the cups that are Selena Gomez. I love you like a love song, baby. You've got to have Selena Gomez lyrics. I'm with Selena Gomez. Oh, anyone's gonna get a Selena Gomez cup. O bom desse hotel é que eles sempre trazem um prato novo de frutas, todo dia. Eu não acredito, Bianca. Olha, não dá... São 6h15 e a Bianca está na cama já. Mas olha, já era pra eu estar dormindo desde as 4. Não era. Eu tô morrendo de sono. Então, fica acordada só um pouco mais. É jet lag, honey. Coisa chique, né? E acho que é porque eu queimei o meu dedo, daí eu fico com sono. As desculpas que ela inventou. Ok, saí da cama, mas eu não queria. Que caia só. Tem uns docitos. Olha isso aqui. Aqui nossa comida. E essa é a vista que a gente sentou. Legal, legal, legal. Que horas são, Kevin? São... 7h20. Boa noite, pessoal. É isso aí. Boa noite a todos. So jet lagged from Australia? You are? Why? Because I just came back from Australia.